Olá, sejam bem-vindos ao Geologia Geral. E hoje vamos desconstruir associações que fixamos na cabeça logo ao entrar no curso. É comum nos referirmos à geologia como a ciência dos nomes. Isso porque, além de existir termos específicos para estruturas, texturas e etc., às vezes temos mais de um nome para a mesma feição. Um bom exemplo disso são as geminações em feldspatos potássicos, que podem ser chamadas de tartan, xadrez ou albita periclina. Às vezes, essa diversidade de nomenclaturas pode causar confusões na utilização de alguns desses termos, e o caso mais emblemático disso talvez seja a utilização do máfico e félsico. Aprendemos inicialmente que esses termos são utilizados nas classificações de rochas cuja mineralogia tem composição mais ferromagnesiana ou feldspática e sílica. O problema é que uma associação dessa com os principais minerais da série de Bowen nos mostra que os minerais máficos são de cor escura, enquanto que os félsicos de cores claras, que automaticamente já sugere que as rochas ou minerais máficos são também básicas e as félsicas ácidas. Isso é um problema por quê? Bom, a anortita é um plagioclásio e, quando compõe quase a totalidade mineralógica de uma rocha, faz com que ela seja classificada como um anortosito, rocha de coloração clara devido a essa presença predominante de anortita. Pela lógica construída anteriormente, essa rocha seria félsica e nos levaria a crer que também seja ácida, o que não é o caso, pois se trata de uma rocha básica a ultrabásica. A realidade é que os termos máfico e félsico foram perdendo a confiabilidade no uso de descrição de rochas em termos de composição e passaram a representar apenas como um índice de coloração das rochas, onde as máficas são escuras e as félsicas claras, mas sem qualquer outra classificação direta em termos de acidez da rocha. Para determinar se uma rocha é básica ou ácida, é necessária análise geoquímica para determinação da porcentagem de sílica nela, onde valores abaixo de 45% são chamadas de ultrabásica, entre 45% e 52% de sílica são chamadas de básica, entre 52% e 65% intermediárias e acima de 65% ácidas. Com isso, é possível a existência de rochas com cores claras, como nefelina sienitos ou anortositos, que podem ser chamados de félsicas, mas devido ao seu teor de sílica são básicas a ultrabásicas. Como a geologia é a ciência dos nomes, também temos um outro índice de cor para rochas ígneas, onde as rochas claras são chamadas de leucocráticas e as escuras são melanocráticas. E o guia para essa classificação é justamente a porcentagem de minerais máficos presentes na rocha. Então, tenham cuidado na utilização desses termos para não realizar associações equivocadas. Esperamos que esse vídeo ajude-os a classificar melhor as rochas utilizando os termos corretos, sem interferências que às vezes podem estar equivocadas. Deixe o seu like e se inscreve aí no canal. Obrigado por assistir e até a próxima.